It's a delicious last course. Oh, the delicious last course. One can eat their fill and still stay until the delicious last course. It's a delicious last course. Oh, that delicious last course. There's hot cakes and pies and dozens of oh my, for that delicious last course. Oh, Miss Chalice just wants to be just as real can be. With the Wonder Tart, chicken and take heart is off to the bakery. Chef Salt Baker has a plan, the best tart maker in the land. He's Eric's CDM with the ingredients, and he might just lend a
It's a delicious last course. Oh, the delicious last course. One can eat their fill and still stay until the delicious last course. It's a delicious last course. Oh, that delicious last course. There's our cakes and pies, dozens of scones. Oh my, for that delicious last course. Oh, Miss Child is just one to be. Just as real as real can be. Where the wonder talk of chicken is. In the land, if they're expedient with the ingredients, then he might just lend a hand. With that delicious last course, oh, that delicious last course. If there's a single meal to help make Chalice real, it's a delicious last course. The complete thing, right? Thank you. Oh, that delicious last course. Yeah, but this one, I must say, I'll get it done. Thank you. Né? Cinco tá bom. Sete. Pronto. E aí? Bom? Inglês, velho. Ah, não tem português, não? Vai pra frente. Joguei BR. DLC. Bom. Acho que tá bom, então. Tá? Ah, tem que vir aqui. Tem que ir ali que jogar. Dá-lhe uma mensagem urgente. Comigo na... Bora. Ainda chica. Tudo perfeitinho. Ah, opa! E aí, mano? Agora você vai conhecer o jogo, hein? É que tá... Eita, eu pulei sem querer, mano. Tá baixo. Três. Assim. E alça em pé. Minhas corajosas. Acho ainda bom, vamos aumentar tudo. E lá tá tão alto, não. Intenso.
certeza, vocês vão dar de tudo e sim criar tempo e lentar na guarda. Pessoal mesmo. E aí, eu vim aqui só pra entrar aqui, Fê. Que teu? Black Game aí, mano. Não entendi, foi nada, mano. Eita, agora porra, ficou sério. Deixa eu ver aqui. Mapa novo, hein? É pra me voltar, certo? Tô vendo pela primeira vez a DLC, mas também a DLC é de ontem, né? Aqui é onde eu tava. Noite de... aquele biscoito, não lembro o primeiro. Biscoito? Que biscoito? Ah, eu devo ser um desses três aqui. Noite de love. Pegar o diamante. Escalada já vai começar. Eu venci, veja como era meu direito. Levei tempo pra esquerda, pra cima deles. Não só esta nave pra passar. Tava pra baixo, montei mais esse segundo lugar, hoje me deixou bem feliz. Não entendi, foi nada. Aqui. Opa, fácil, normal, não normal, não fácil. Se bem que o normal desse jogo é. Que merda é isso? Eita, o controle descarregou. Oh, desconectou. Pera aí, um minutinho. Tem que tirar a vibração. Ah, tá no cabo, tá ligado? E no cabo não tem energia pra segurar uma vibração. Louco, mano, que foi isso? Vamos aí, ó. Tava no meio da partida, mano.
This match will get red hot. And begin! Oi! Tô perdido aqui, mano. Poxa, morri. É muita coisa pra olhar, louco. É louco, mano. Agora dá primeiro o filme melhor. Você entra uma palha pra caralho, velho. Ô, oh, caramba, tem que descer pra lá ficar usando. Não, mas se descer é pior. Puta que pariu, mano. Não vou platinar isso nunca, não. Platinei em 2017 esse. Eu tô mais lerdo que todo mundo. Tem que ficar embaixo. Como é que eu caí aqui? Não, repete aí. Ah, não vem cabulo da porra, vamos botar o tiro teleguiado aqui pra matar esse velho. Vou botar pro mapa, tá ruim o negócio aqui, mano. Será que já começa aqui? Não, vamos dar uma olhada aqui, mano. Vamos descer aqui primeiro. Será que tem que fazer o pacifista? É aí que eu já vi, só não. É isso aí, eu sou uma xícara. É o seguinte, a história desse jogo é o seguinte, deixa eu contar a história dele. Essas xícaras aí são da roça, né? São maloqueirinhos da roça, tá ligado, né? E chegou na cidade grande. Aí queria jogar no cassino, entendeu? Aí tava ganhando, tava limpando o cassino. Até que o cassino do diabo. Até que o diabo chegou e disse: vamos um tudo ou nada agora comigo? Aí ele disse: não, você é louco? O diabo foi a conversinha bonita com eles, aí convenceu eles a jogar. E é claro que eles perderam, né? E o que, que aconteceu? Eles foram obrigados a fazer o serviço dele, entendeu? Tinha gente que devia a ele, né? Aí ele foi botar esses dois pra cobrar.
E gente que devia ele era gente ruim também, né? É meio que ele leva a alma para eles. Mais ou menos isso, é meio bizarro mesmo. Aí ele foi limpando, né, o lugar. Aí entregou as almas tudinho para ele. E se acharam demais, aí desafiaram ele, né, que era o último mestre. Aí ganhou. Só que agora essa DLC é a continuação, eu não sei como termina. Você saiu ontem. Mas eu vou platinar. Mapa, esse tiro não, ainda não entendi. Eu achei que tá duro. Ah, não. Esse é tiro A e tiro B. Tiro B, eu vou colocar o teleguiado aqui. Vamos lá, cobrar as armas depois. Alibaba, Marcelo. Esses tiro roxo, essas coisas roxas que sai, eita, eu posso. É um perk pra mim, né? Ele aumenta o especial. Eu só quero saber como eu vou pegar um perk aqui. Tô louco, é muita coisa no mapa, muita informação. Ah, estourou na minha cara. Você viu agora? Toda vez que eu faço aquilo, aumenta uma cartinha no baralho ali. É o super ali, ó. É o especial, né? Morri. É, meio que ele vai cobrar, né? Só que ele acaba salvando a cidade, porque os devedores era gente ruim também, tá ligado? Vira! Não, o AJ é o diabo. Ele só vai cobrar. Ele é o capanga, né? E também ele é obrigado a fazer isso porque ele perdeu a porta. Como é que eu vou passar isso sem tomar dano, bicho? Ó, tá com especial no máximo. Aí pro lado que ele vem. É só passar que ele explode.
Ah, então é assim, é. Eita, assim não, assim. Vai, lascou-se. Eita, fui logo atrás. Matei uma transformação. Oxi, já explode tão rápido assim, dá um tempo. Essa. Muita informação na tela. Tem que pegar esses roxinhos que tá falando. Telefonista? É, se lasca ele. Pô. Eita porra, que diabo é isso? Morri. Peguei no meio. Não, não. Você não quer ser nesse calor, né? Especial cheio. Ai! Será que eu fui pra cima da bomba, mano? Vamos, vamos. Eu fui muita gente chorar no live. Me lembro. Fica quieto,
acabar logo. Ainda pegou. Ai, que medo. Fica no meio, aqui no meio eu sei. Olha. Ai. Eu vou, tá. Tem uma ideia. Ah, não vi. Talvez, mas eu poderia me relar, mas deixa aberto o ralinho. Ajuda bastante. Mosquito é família de Ronaldinho Gaúcho, olha para um lado e falando para o outro. Platinado, né? Eu consigo de ouro. Ah,
pegar o espelho, que não, senão não vai. Poxa, você já chega matando assim? Poxa, isso não acaba mais não, esse... Ah, tem que destruir ela. Só vai seguir na missão. Merda, mano. Olha o dano desse tiro, pô. Oxi, pulei descendo, pô. Tá foda. Ué, o que, que eu fiz aqui? Esse eu vi. Thank you.
que dá um pouquinho de dano, sim. Beleza. É arregado na estante. Oh! Ah, que mentira, velho. Tudo aí? Porra, voltando. Que surra, hein? Porra, não vi esse tiro. Aí. Bem quebrada. O tirinho da bombinha também tira muito dano. Vou com ele, mano. É isso aí, recolhi. Porra, não vou ter errado tudo. Ah, tá de sacanagem comigo. Quero descer, não desce. Ah, pô, eu acho que não é que eu só tenho um HP aqui lá, cara. Poxa. Tem que botar o tiro.
É assim, aquilo lá, vou botar pro fim. Isso aqui também parece bom. Normal, mas tira esse foi esse da bomba. Não foi esse. Não vai demorar tanto. Um tiro só, né? Oxi. Tentar outro. Biscoito aqui que eu entrava lá. Deve ter alguma coisa aqui, tá? Um cara ligar aqui com eles. Vai. Ah. Uma coisa nova. Ah, é com essa aqui que eu vou jogar agora?
E ali tem uma moedinha pra eu pegar? Acho que eu tenho que fazer a receita pra pegar isso. Fica com a para. Pula um pouco. Thank you.
Ah, pô, vai errado tudo. Eu fiz isso e sofri pra caramba. Dessa vez não, dessa vez eu vou ver aqui. Sinta potência. Esse aqui, o cara enfrentando esse tiro aqui. A great plan is answer. It's on. Ah, com ela agora. Vem na cara. Thank you.
Ai, como assim? Ela para diferente, pô, por isso. O especial dela não tá bom, deixa eu voltar pro mapa. Ah não, é esse mesmo. Biscoito, se eu tirar esse biscoito, será que ela faz? É, joga com esses duplicados. Aí ele não quer, tá bom, vamos com ela. Pra dar um peito fácil, mas se o peito também ficar longe, aí fodeu. Só tem dois pulos, não tem isso também. Aí, ó. É só isso, mano. Não pega nele não ainda. Tá bom, mano. Parece que não é fácil aqui. Engoliu? Você vai tomar na boca agora. Bom. Eu morri. A brawl is surely brewing. Here goes. Here we go. You're up!
Ah, eu tinha que ir pra ali. Que dela veio atrapalha. Olha isso. Deixa o Chiquinho mesmo, que é melhor. Ele tá no canto assim, é bom demais. Só tem dois pulos, né? Eles estão vendo, dois anos. Será que tem dois pulos? Tem não. É. Tomei. Deixa eu ver. Se ele tiver dois pulos, eu não me lembro. Tem dois por nós. Essa é a melhor coisa aí com ela. Ah, é esse aqui, ó. Esse é dois. Esse aqui fica invencível. Não, ela é diferente. Pensar bem rápido. Ué, que é isso? Ah, não gostei. Especial aqui. Que cor eu tô tomando, cara? Essa aqui. Chegou um pouquinho. Castigou um pouco. Mas eu também. Brawl is surely brewing. You're up.
pegou, pisou ali já. Tá errado, morri. Ah, pô, tem que fazer isso pra voltar. Tô entendendo. É GG aqui. Ai, não, porra. Ele... Tá ruim, mas tá bom. Vai dar um perfect agora. Primeira fase dele, sim. Poxa, nem daqui ia eu atrapalhar aqui, né? Tô bem, pai tá bem. Eita, matei o que não devia, né? Ah, merda. Volta, acelerou agora. Toma aí pra acabar logo.
Perdi 2 HP aqui. Merda! Eu pensei que era um padrão. Vai pra frente, vai pra frente. Enrolando. Abaixa. Aí não, subiu, velho. É que? Ah não, esqueci que era isso na minha bomba. Aí fica. Deu o quê? Um dashzinho saiu. Pô. Parar nos negócios entrando debaixo da barba dele. Se lascou. Eu vou chegar no especial. Ó. No pet, ele tá lá em cima, geral. Ela não dá. Ela não dá perque daquele jeito. Dá perque no dash. Aí eu vacilei agora. Deixa eu passar o grego. Eu realmente tinha que ser uma lavanda. Subiu, que mentira, eu nunca soube. Yeah.
Perdeu a barba. Eita, era roxo. Eita, tô apanhando aqui. No outro não serve? Então vamos lá. Se tu reparou, né, que já deu pra perceber mesmo, que eu vim buscar a alma dele, viu? Esse negócio no chão. Ah, não. Tô lá do tudo. Aí. Morreu. Não pula não, por cabra. Tem desenho de sair na... Naquela plataforma. Eita, morri. Perdi os dois. Tira da puta, tomei dois danos tão rápido. A Netflix. Papia.
Olha isso, velho. Foi mentira, velho. Você escapa do golpe e toma dano. Olha, velho, já caiu o anão, já vem com. Tá com isso, velho. Vai que não tá difícil, não, tá normal. Ah, por isso que tem fundo, é pra isso agora. Só não peguei a mãe ainda, velho. Não tinha fundo. Tô bem, tô bem. O barba aí, cara. Eita, primeiro dano onde? Ah, olha isso, mano. Morre então, seu sistemado. Agora. Ladrulagem. Uma pele a barba aí, cara, safado. Poxa, ainda perdi dano ainda. Olha isso. Olha, mano, eu me caí no chão. Caí ali com uma ferrada na hora, ó. Logo dois. Ah, lá, calma. Tem um tiro passando entre eles, velho. Tá de brincadeira, mano. Até que é isso, né? Não, uma rolagem sem dano.
and that's kind of how I think them. A brawl is surely brewing. Here goes. Think them for me. Here's a real high class bout. You're up. But yeah, give me a simple light theme, my boy. Good day for a swell battle. And begin! Good day for a swell battle. Now go! Que isso? Quase também. Apontar os seis. Engoliu o cabra. Véi, se eu tava do outro lado, mano. Eu vou mudar o tiro aqui. O tiro tá em segundo, ou tá o pé ligado, que eu não quero nem olhar pra cara daquele bicho. Tira menos dano, mas eu olho só embaixo. Deu dash pra um lado, ele vai pro outro. Tão longe. É assim. Isso, mano, vem embaixo. Vamos, assim, filho da puta, mano. Cara, poxa, muito na fome. Eu dei o dash, mano. Realmente isso tá mais rápido. Com aqueles carinha, não ia dar pra dar o perk aqui, não. Merda. Now go!
tá usando o vinho, porque os manozinhos, filha da puta. Tem que matar eles. E ele fica atirando, a maioria do dano é usando o vinho, cara. É, tá. Pegar um especial não dá. Olha isso, mano. Atrás da outra agora. Porra. Fudeu, acabou, fudeu a partida. Cadê esse especial aqui? Caguei na partida, cartinho especial, velho. Não vou nem olhar pra ele. Isso, velho. Olha. Tomei 3 danos de graça. Véio. Era pra ter sido o meu primeiro dano. Vou usar não. Me atrapalhando, se ele dá. Deixa eu ver se isso aqui vai. Levando os anãos, só que vai demorar. Vai demorar. Olha, suco, viu? Aí não tem o que fazer, não. Olha isso, aí fica subindo, bicho. Olha isso, velho. Olha, aí não. Olha que apelação, é antes de subir essa merda. Filha da putagem, mano. Valeu. Não morre não essa desgraça. Tem que meter tele guiado pra matar os anões. Os anões que tá fudendo. Eu penso aqui não, né? Essa fumacinha aí é besteira. Rolando pra sair isso aqui, mano. Vamos
morreu agora porque não tem dano, né, velho? Toma, porra. Eita, porra. Vamos junto. Eita, porra. Depois eu vim. Toma. Eu não sei, mas é isso aí. Ó. Não entra ainda. Imagina. A great slam and then some. Já? Eita, fúria do mundo. Vocês vão entrar pro círculo interno, o dia que levar lá no inferno. Filha da puta. Peguei os movimentos desse bicho. Pode ficar embaixo dele, não. Sacode agora. Então tem que comprar alguma coisa. Só foi. Deixa eu tentar passar aqui pra chegar. Tem que sim. Vou entrar aqui pra ver. The King of Games greets you with pomp and much ado. To thine's own gameplay true, or thus thou fate shall rule. Yeah.
E não é nada de bom, isso é desafio. Ué. Não, é bom. Entendi, não atira, não porra nenhuma. Agora eu entendi agora. Do outro lado, pô. O jogo é rápido, mas como pode ter uma atitude rápida? Sacanagem. Não fura fila não. Por que não tem ainda? Ah, daí que você erra, você se pode bonitinho, viu? Não pode errar. Não pode errar. Isso, mas eu apertei, velho. Tá, tá. Fica assim. Olha de novo. Pode errar essa miséria, não. Aceita aí neles. Riqueza, dinheiro, dinheiro. Agora eu compro um título lá. Tá bom. Na primeira, na terceira e na sexta parada. Vamos comprar isso. Agora tem dinheiro para tiro mais. Guardar, né? Mais um pontinho eu compro um tiro bom. Goodbye. Só nas. Comprei Devil Within 2. É, tá em promoção mesmo. Foi quanto, hein? Próxima coisa. Que era bom ela, pô. Deixa eu voltar no mapa. O pack 27 na Game Game. A gente tinha até 32. Ah, é de sinagem não.
Parce qu'il est là dans le placard. Oui, bicho, c'est bien, hein. Ué, tu me donnes forme, né? Tem que dar dois pulos. Ah, é sacanagem comigo. Eita, que mais, velho. Meu baby. Nossa, mas não vai ter fake não, é? Não tem nem fake nessa merda, velho. Zangão. Ele tá mandando lá. Eita. Pareceu que foi outra coisa ali. Um bala da porra. Olha, tá no finalzinho. Olha, tem muito casculhão assim. Né? Baby, toma aí, baby. Seu. Baby. Ah, você tá de sacanagem. Toma aí, seu pai. Que sacanagem. Foi pra me livrar disso que eu dei o especial. Bye.
culla miserable. O cara tá me espantando, velho. Não tá de sacanagem comigo. Se eu tiro tá ligado e deixar a bala portada. Ficar mirando nele e requer uma atençãozinha. Vou dar essa atenção. Tá falando esse merda. Oxê. Ah, não acredito. Cabeça.
And cheio de bola, mano. Isso é um dono de casa. Ah, não acredito que eu tomei dano na vida. Ah, velho. É isso. Hora errada, hein? É o ovo do cara. Esse jogo é esse mesmo, por isso é difícil. Quando eu platinei, era menos de 1% em platinar. Graça do jogo tá isso. Esse lá fica de raiva. Né? Eita, perdi o peito ali embaixo. Eu nem vi, bicho, dá pra tu. Peraí. Muita coisa pra iniciar. Olha isso, mano. É muita informação, hein? Certo, é tiro, porrada e bomba aqui. Isso aqui não é tão rápido. Thank you.
Tranquilo, tá bem. Certinho, isso não vai. Eita, deve acertar o roxinho. Muito obrigado, Vitorio. Muito obrigado. Plataforma de atitude só para mim conseguir.
Ela só tinha com dois. Tá doidinho, né? Tá doido. Muito obrigado. Entendeu, não? Ah, saiu aqui, que mentira, velho. Quando ele veio, bicho. O jogo é de ação rápida. O boneco não tem ação rápida. Descendo, bicho. Ainda deu tempo de matar por lá. Ele insiste em ficar ali. De peitar. Obrigado.
vai montar o seu polícia ainda não. Deve ser o problema ali. É, agora antes. Peguei o pau. Fogo, pegou de novo. Não dá pra ficar numa plataforma assim. Merda, cara. Quando ele solta essa lapinha. Já vi que é uma gatinha. Parece que ele combinou com o cara lá da... Vou soltar logo aqui. Eu tenho um chatinho aqui. Obrigado. Toma aí, de nada. Aqui embaixo. Olha, velho, eu tinha ido um pouquinho pra lá. Eu acho que uma partida por dia. Thank you.
Peace. Good day for a swell battle. Oxi, pode brincar com ele também. Muito bem, saiu o seu polícia na hora. Acho que ele renovou com só na primeira fase, né? Nem faz tempo que eu não jogo isso aqui. Só porque eu não jogo. Ele fica enrolando, enrolando, mas na hora que ele vem, essa é uma hora que não deu. Vamos achar como ele. Ela não pula, pô. Acho que é melhor os bonequinhos aqui mesmo. Tem um pulo dele, ele já salva. Com ela não. Pode dar chance a ela, não. Então, o que foi esse? Esse tigre aqui, não. Pode dar chance a ela, não. Olha, mesma língua.
I don't like it. Pode subir aqui, outro. Pode subir em tudo. Então não dá, então tem que trabalhar aqui embaixo. Ó, não dá. Ela não sobe com tudo, só ela não sobe. Thank you.
Ah, por isso que não tá ganhando. Isso é chato pra caralho. Ela morre agora. Eita, morreu foi eu. Tem chance, né? Melhor. Pra...
padrinho, cara. Ele é igual a Ronaldinho Gaúcho, olha para um lado e vai para o outro. Morreram pra jogo, pra jogo. Merda, era botão inteiro, é esse, botão, eu errei. Eu me lasquei. Ah, em cima eu venho descendo então. Vai descendo dá. Se eu for descendo e atirando. Aí, eu pulei pra tomar o dano. Bom, deixa o maluco pra tirar, né? Os bichos são malandros demais. Que imensa bosta. Esse é do da dash. Bugou a bosta lá. Eita, agora ela pegava. Não sobe. Dois pulos pra subir uma vez, aí quando sobe uma vez ele tem que dar dois pulos, mas não dá. A boy,
Não, ainda. Vamos passar rápido e vai repetir. Eu acho que tem que tentar. Tá ligado? É bom que eu não me preocupe em virar, entendeu? Um vem para um lado, outro para o outro, parece. É. Que ele vem com essa, logo numa hora dessa.
Agora vamos ver pra ver. Agora sai com os pessoais, né? Vamos ver se não tem nada de novo. Desce. Ixi. Não tem nada de novo. Tem que pensar na hora, bicho. Thank you.
Não, não deu mais dois. É assim que eu vou me despedir de novo. Gaming. Obrigado pelo raid, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Kaito.